aceitem a paz do Senhor Jesus Cristo. Amém. Jeremias, capítulo 33, versículo 3. Diz assim a palavra do Senhor: clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Amém? Amém? Levantem as mãos. Vamos louvar a Deus. Vamos adorar ao Senhor. Quem está aqui porque é adorador? Quem é adorador, levanta a mão. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Levante a mão e diga aleluia. Podeis aceitar, meus queridos. Gente, quem tem as mãos que o Senhor te deu, quem tem as mãos, aplaude o Senhor. Vai colocando hinos aqui de fundo, por favor. Irmãos, olha o Senhor falando: clama a mim. Hinos cantados de fundo: clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Eu só quero, meus queridos, falar aqui uma coisa. Sabe por que estamos às
fazendo esta campanha com o título Os Sete Selos da Prosperidade. Sabe por quê? Porque está escrito aqui, olha, responder-te-ei. Responder-te-ei. E anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Tem muita coisa que nós não sabemos. Tem muitas coisas que as pessoas não sabem. Porque só é revelado por Deus quem clama a Ele. Tem muita gente que murmura quando se fala em uma campanha os sete selos da prosperidade, sabia? Tem gente que murmura, tem pregadores que murmuram quando se fala sete selos da prosperidade. Sabe por que murmuram? Porque não tem mais revelação de Deus. Deus só pode anunciar coisas grandes e firmes que não sabemos quando nós clamamos a Ele. Aleluia! Como que a pessoa quer que Deus revela coisas grandes? Como que a pessoa quer que Deus revela coisas firmes se ele não clama mais a Deus? Se ele não ora mais a Deus? O Senhor diz na palavra dele: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Aleluia! Não há como ser abençoado. Não tem como Deus te revelar algo se você não buscá-lo. Deus nos revelou nesta campanha. Deus falou conosco dos sete selos da prosperidade. Porque nós buscamos a Ele. E Deus está vendo a necessidade das nações. Deus está vendo a necessidade das pessoas. As pessoas estão ou não estão precisando de bênçãos? Estão ou não estão precisando de cura? Estão ou não estão precisando de prosperidade? E por que que as pessoas não estão recebendo? Porque Deus não está revelando. Deus parou de revelar campanhas tremendas. Teve uma época, irmãos, que Deus ficou 400 anos sem falar com Israel. Sabe o que é 400 anos, meus irmãos? Sabe o que é 400 anos? São quatro gerações. Por quatro gerações, Deus parou de falar com Israel. Aleluia! Você sabia que Deus parou de falar com o povo? Deus parou, meus irmãos, porque o povo tem virado as costas para Deus. Deus não tem falado mais com o povo. Deus não tem falado mais, irmãos, porque as pessoas não estão acreditando. Você pode ver que quando, meus irmãos, Deus nos dá uma revelação, vamos fazer tal campanha, quantos que se levantam contra? Quantos que se levantam, meus irmãos, falando mal? Quantos que diz: ah, esse pastor quer dinheiro. Irmãos, eu não quero porque eu não preciso do dinheiro. Louvado seja Deus. Eu não preciso. Eu trabalho. Eu venho aqui pregar por amor, meus irmãos. Eu faço a obra de Deus por amor. Que nem hoje. Eu vou lá em Interlagos pregar hoje à noite. Lá em Interlagos, eu não quero, meus irmãos, um real nem para pagar a gasolina do meu carro. Quantos pregadores por aí, quantos que já me procuraram, dizendo: pastor, eu arrasto multidão. Eu arrasto multidão. Mas eu trabalho da seguinte maneira: eu racho no meio. Eu racho no meio. Então vai rachar em outro lugar. Vai rachar em outro lugar.
Porque aqui o dinheiro que entra na igreja Vida em Cristo é um dinheiro que nós pagamos programa de rádio, é um dinheiro que nós pagamos conta de luz, conta de água, é um dinheiro que nós compramos comida para pessoas necessitadas. Glória a Deus! Aqui não se racha. E quantos que falam mal de mim, porque eu não racho. Eu acho que quem quer ganhar dinheiro tem que trabalhar. Amém? Sim ou não? Sim ou não? Se uma pessoa não trabalha, não tem como ele comer. Se uma pessoa não trabalha, não tem como ele comprar roupa. Não tem como ele comprar sapato. Aleluia! Quem não trabalha, muitas vezes é aposentado já, porque trabalhou muito tempo, depois se aposentou e vive de uma aposentadoria, muitas vezes, que é, meus irmãos, precária. Uma aposentadoria que dá até dó, que a pessoa muitas vezes passa a ter necessidade com aquela aposentadoria. Agora, como é que pode chegar um camarada, meus irmãos, que não quer enfrentar a dureza da vida, que não quer, glória a Deus, fazer caro na mão, que não quer buscar uma profissão, e chega e quer, meus irmãos, que a pessoa mantenha ele? Irmãos, tem gente que fala absurdos. Outro dia um camarada falou: esse Sérgio só lepidão. Eu peço para a obra de Deus. Deus é testemunha que eu não pego um real da igreja para mim. Eu não pego e nem quero, porque Deus me abençoou. Deus me abençoou muito. Hoje eu tenho, meus irmãos, meu trabalho. Eu não dependo de igreja. Eu não estou aqui, irmãos, para explorar a fé de ninguém. Eu estou aqui para fazer você crer no Deus que me abençoou. Porque o Deus que me abençoou, ele te abençoa também. Um dia, Deus me selou, aleluia, com a bênção da prosperidade. E eu estou selado com esta bênção. Dá glória a Deus, igreja. Por isso, irmãos, Deus falou comigo: faz o povo crer que eu vou selar eles também com a prosperidade. Acredita, meu irmão, que Deus te sela. Acredita, minha irmã, que Deus te sela. Ah, mas o pastor fulano, o irmão fulano, a irmã ciclana, ela diz que isso não existe. Não existe porque ela não clama mais a Deus, irmãos. Aqui Deus está dizendo: clama a mim e responder-te-ei e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Aleluia. Quem dá glória a Deus aí? Se não clamar, Deus não revela. Israel preferiu servir ídolos. Israel preferiu servir, meus irmãos, os ídolos nos bosques. Israel preferiu abandonar o Deus que tirou eles do Egito. Israel preferiu, meus irmãos, deixar o Deus que tirou eles lá da terra da escravidão e colocou eles numa terra que mandava leite e mel. Israel preferiu deixar deste Deus, aleluia, e ir atrás dos deuses, dos cananeus, dos heteus, dos heveus. E ele foi atrás desses deuses, fazendo, meus irmãos, dos bosques altares, e colocavam estes deuses para adorar. Sabe o que Deus fez? Esta é a sua escolha, Israel. Esta é a sua escolha. Então eu vou me calar. Eu vou me calar, Israel. E por 400 anos Deus se calou. Deus não falou com Israel. Meu Deus, já pensou Deus se calar, meu irmão? Olha aí Deus falando contigo, minha irmã. Ei, acorda.
Olha Deus falando contigo aí. Que Ele quer te selar com sete selos da prosperidade. Dá glória a Deus, igreja. Aí você diz, mas pastor, como é que Deus vai me selar se eu não tenho de onde tirar, se a minha vida é uma vida de miséria? Irmão, não diga isto, porque se o Senhor falar, Ele cumpre a promessa dEle. Se o Senhor disser, eu vou transformar isto aqui em ouro, Ele transforma. Se Ele disser, eu vou abrir uma porta onde não tem porta, Ele abre, porque Ele é Deus, aleluia. Quem está entendendo, diga amém. Ele é Deus. Se Ele disser, eu vou abrir uma porta aqui, você vai, não tem porta, mas Ele diz que vai abrir, Ele abre. Aleluia. Se Ele quer tirar, aleluia, do teu corpo esta enfermidade, Ele pode até tirar, aleluia, o teu coração enfermo. Você crê nisto? Ele tira o teu coração doente e pega um coração curado e coloca em você. Mas você diz, pastor, só quem faz isso é médico. Mas eu estou falando de um que é médico dos médicos. Eu estou falando de um que é médico dos médicos. Eu não estou falando de um ser qualquer, glória a Deus. Eu estou falando de um Deus que criou o nosso corpo. Eu estou falando de um Deus que criou o teu corpo, meu irmão. Dá glória a Deus, igreja. Orini canta la maria. Dá glória. Ele pode, ele pode, ele pode. Dá glória a Deus. Outro dia, uma pessoa diz que eu saí da outra igreja e até língua estranha eu imito. Eu não estou imitando língua estranha de igreja nenhuma, porque essas pessoas ignorantes têm que entender que desde quando eu fui batizado com o Espírito Santo, eu já falava esta língua. Quem dá glória? Quem dá glória? Eu posso trocar de igreja, mas o Espírito Santo continua o mesmo. O que me batizou com aquelas línguas, Ele não muda, dá glória a Deus. Aleluia. Aleluia, glória. Tem gente muito ignorante. Glória a Deus. Aleluia. Deus já não fala mais com essas pessoas. Aleluia. Aleluia. Por isso que eles ficam na internet acusando um ao outro. Por isso que eles ficam, meus irmãos, na internet somente, aleluia, falando asneiras, tentando denegrir a tua imagem. Sabe por quê? Deus não fala mais com as pessoas, meus irmãos. Ele perde completamente a direção. Aleluia. Se Deus dá uma revelação para aquele que busca, Ele já diz, isso aí é da carne. Se Ele vê eu pedindo para o povo dar o dízimo, Ele diz, aqui é dinheiro do povo. Ele nem sabe o que nós fazemos. Eu aconselho esta pessoa, antes de julgar, vai lá no nosso canal do YouTube, vê lá quantas pessoas todo domingo pega aqui uma bolsa de mantimento. Até irmãos de outras igrejas. Quando tem igrejas por aí que só dá mantimento se a pessoa for da igreja dele. Não estou olhando isso, irmãos. Aqui vem quem precisa, faz a ficha e pega a sua bolsa no domingo. Está entendendo? Independente de religião, independente de placa de igreja, porque placa de igreja e religião não vai levar ninguém para o céu. Está ouvindo? Placa de igreja e religião não vai levar ninguém para o céu. Jesus não veio pregar religião. Está me ouvindo? Defensor de placa de igreja. Defensora de placa de igreja. Se pega uma placa de igreja e acha que está salvo, você está equivocado, está enganado. Placa de igreja não leva ninguém no céu. Quando Jesus veio a este mundo, existiam religiões. E muitas religiões já existiam naquela época. Jesus não veio fundar uma nova religião. Jesus não veio pregar uma nova religião, não. Ele veio pregar o Evangelho da salvação. Aleluia.
Ele vem pregar, meus irmãos, que agora é a graça. É a graça. Ele vem pregar agora a graça. Ele não vem pregar mais, meus irmãos, religião, porque já existia muito. Ele não vem pregar, meus irmãos, aleluia, outra coisa não ser a graça. E pela graça sois salvos. Aleluia, dá glória. Já existia lei demais naquele tempo. E tem crente ainda pegado à lei. E como tem, meus irmãos? Tem crente que não entende nada de Bíblia. Não entende nada de Bíblia. Eles pegam um versículo da Bíblia e com aquele versículo te condena. Com aquele versículo te lança no inferno. Mas existe versículo na Bíblia também que Jesus disse: eu a ninguém julgo. Tem versículo na Bíblia que Jesus diz: eu vim buscar as ovelhas perdidas da casa de Israel. Tem versículos na Bíblia que Jesus disse: eu sou o pão da vida, glória a Deus. Tem versículos na Bíblia que Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai a não ser por mim, aleluia. Tem versículos na Bíblia que Jesus diz: eu sou a porta, e quem entrar por mim entrará, sairá e achará pastagens, aleluia. Tem versículos da Bíblia que Jesus: eu sou a água da vida. Está entendendo, igreja? Jesus não veio pregar uma nova religião. O homem pode fundar uma nova religião. O homem pode fundar uma nova religião. Lá na Argentina fundaram uma religião. A religião do Maradona. E tem seguidor, hein? Só que eles matam. Aleluia. Quando Maradona morreu, o líder da religião deles morreu. E aí? Acabou. O meu líder é Jesus. E eu quero dizer para você que o meu líder foi morto. O meu líder foi crucificado. O meu líder foi, aleluia, colocado numa sepultura. E colocaram uma pedra em cima da sepultura. Mas eu quero dizer para você que o meu líder, Jesus, no terceiro dia ressuscitou, aleluia. Maomé está morto, Buda está morto, aleluia. Papa morre e está lá, os restos mortais dele em Roma enterrado. Oh, glória a Deus. Mas Jesus não, Jesus deixou a sepultura vazia. Está entendendo, igreja? A sepultura ficou vazia. Diga vazia. Diga vazia. Não está mais ninguém na sepultura de Jesus. Se você for lá na sepultura de Pedro e for pesquisar, talvez tenha osso lá ainda. Se você for na sepultura de Faraó, as pessoas chegam lá, meus irmãos, quantos que descobrem aí pirâmides, né? E dentro delas tem lá um faraó, tem lá um que já morreu, famoso, ou filho de Faraó, ou a esposa de Faraó, estão lá os ossos. Mas me diga só, aonde está o osso de Jesus? Aonde estão os ossos de Jesus? Me mostra. Se as pessoas olharem onde Maradona foi enterrado, está lá um corpo lá, já, né, se desfazendo, podre. Por que não ressuscitou? Porque o único que morreu, o único que veio salvar, foi Jesus Cristo. E este ressuscitou. E ele está vivo. E ele revela coisas grandes e firmes que nós não sabemos. Por isso acredita. Ele te revelou e ele vai te selar. Não é com 1, 2, 3, não. Deus vai te dar com 7 selos da prosperidade. Quem acredita, levanta a mão para o céu.
Fecha os teus olhos e diz assim, olha. E enche-me de novo. Fica de pé. E diga. Um abraço. Levanta a mão, igreja. Mais